galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo de Among Us. Galera, é o seguinte, hoje é uma gameplay um pouco diferente, porque hoje eu vou jogar com alguns amigos meus. Eu estou aqui com pessoas que eu conheço, elas estão no Discord, estão aqui esperando pra gente começar esse jogo direitinho. E tem uma peculiaridade, pode ser que a ligação fique com um pouco de eco, mas é só porque a gente tá sem fone e tudo mais. E aí, pra acabar não saindo o vídeo pra vocês, vou gravar assim mesmo, mas não repare, dá pra ouvir todo mundo normalmente, entendeu? O problema é só que vai ter um pouquinho de eco, mas isso aí não atrapalha ninguém, né? Tem gente aqui que nunca jogou Among Us, como o Alan, por exemplo, que tá jogando aqui e ele nunca jogou Among Us, entendeu? Ele simplesmente falou assim, ó, mano, eu nunca joguei, mas vamos lá, eu vou tentar. Então, ele tá aqui hoje, deve ser até engraçado ver ele jogando. Se ele for impostor, por exemplo, não sei nem o que ele vai fazer, mas vamos lá, vamos começar esse jogo. Antes disso tudo, só deixa o like aí embaixo se você ainda não deixou. Pra você que quer, gosta de Among Us e quer ver mais vídeos de Among Us aqui no canal, não deixe de dar o like, porque isso é muito importante, tá bom? E ó, se inscreve no canal se você quiser ver mais vídeos de Among Us aqui no canal, porque ó, eu posto vídeo todos os dias. Então se você quer ver vídeos divertidos aqui no canal, é só se inscrever que você não vai perder nada do que eu posto, fechou? Então vamos começar, deixa eu falar um oi pra galera aqui. Oi, oi! Oi, oi! Oi, oi! Olá! Aí, ó, tá todo mundo aí, tá vendo, gente? Vocês estão preparados? Extremamente. Sim. Quer dizer, eu não tô muito, porque eu nunca joguei o jogo, né? É verdade, o Alan, eu falei aqui no vídeo, o Alan nunca jogou, gente. Vamos ver como é que vai ser, ó. Começou! Agora todo mundo que puder muta, quem não puder só fica calado. Tá, galera, é o seguinte. Eu vou evitar falar, porque a Marina e a Natália, elas estão aqui em casa, entendeu? Então, elas simplesmente... Eita. Elas simplesmente estão aqui em casa, então se eu ficar falando demais, elas vão saber se eu sou impostor ou se eu sou o tripulante, né? Então eu vou evitar falar. A gente corre, tem que fazer o oxigênio. Beleza, fizeram oxigênio. Beleza! Eu achei o corpo azul perto do meteoro. É a Marina que tá falando, gente. Tinha alguém perto? Quem? Não, eu vi o marrom, um eslitrinho, mas ele tava... Eu tinha acabado de chegar, eu saí do oxigênio, a Gisele tava lá com o oxigênio também. Eu tava na cafeteria, eu acho. É, gente, eu vou esquipar então, porque... Vou esquipar também. Eu esqueci, galera, só de colocar quem está falando ali do lado, mas, enfim, vocês vão ver quem tá falando de acordo com... Ninguém foi ejetado. Vocês vão acabar vendo quem foi esquipado de acordo com quem estiver acusando e quem estiver sendo acusado se defendendo, entendeu? Vamos lá, vou seguir a Laris aqui. Larissa. Tô com um pouco de medo, né? Porque eu não sei se ela é impostora, se ela não é. Vamos continuar aqui. Vamos descer. Ah, aqui, ó. Vamos fazer essa peça aqui. Vamos fazer aqui. Beleza. A Marina. A Marina tá aqui. O Fernando tá aqui também. Eita, fecharam a porta. Aí abriu. A Larissa tá atrás de mim. A Larissa tá atrás de mim. Mentira. É as duas. A Marina e a Larissa. Eu não tô acreditando. Eu tô de cara. Elas me mataram. Mataram outra pessoa. Caraca, mataram... Gente, elas estão andando juntas, elas estão muito boas, porque elas estão matando duas pessoas. Caraca, elas estão jogando demais. Mano, tá, eu consigo fazer alguma coisa? Ó, oh. Tá. Eu tava no motor superior, não fiz nada, já vou falar isso aí. Tava fazendo a elétrica ali. Esse player, galera, é o Alan, tá? Tava eu, Natália, mais alguém. Na administração, não sei, não vi pra eu ver onde eu tava. Você tá falando é a Gisele. Eu tava na administração. Agora é a Marina que tá falando que tá na hora de administração. Eu não vi nada porque eu tava fazendo elétrica, então... Na hora que eu fui reportar, Marina reportou. Vou dar skip. É, mais uma vez aí. Os caras vão ganhar desse jeito, gente. Pois é. Ai, meu Deus. Peitando todo. Pretinho. Fica de olho nele. Eles esquiparam, então assim, ninguém foi ejetado. Ninguém viu a Larissa, ninguém viu a Marina matando. Então, infelizmente, vai ficar nessa, né? Agora eu vou tentar fazer minhas testes, que aí pelo menos a gente vai ganhando, né? Vamos lá, vamos fazer aqui. Eu não consigo fazer a sabotagem, então eles vão ter que resolver. Ai, ficou teste pra fazer aqui, eu não consigo fazer. Gente, faz o oxigênio, senão nós vamos perder.
não tem ninguém fazendo oxigênio. Aí nós vamos perder por causa de oxigênio, galera. Ó pra você ver. Era a Marina e a Larissa. Cara, eu tava tentando pegar um mapa aqui, porque eu não sei nada do mapa. Aí eu fiquei meia hora do jogo procurando o mapa e não consegui entender nada que aconteceu. Meu Deus do céu. Elas estavam andando juntas, elas mataram juntas. Marina, na cara dura ali, tava cheio de gente. Depois que eu fui ver que tava cheio de gente, mas aí alguém reportou, eu fiquei caladinha. Vamos lá, vamos mais uma. Ai, calma, precisava entrar duas pessoas. Então, todo mundo preparado? Bora. Sim. Então vamos embora. 5, 4, 3, 2, 1. Pronto, mutei todo mundo. Vamos lá. Tripulante, galera. Sou tripulante. Tá, vamos começar a fazer as tasks, né? Que é o mais importante. Eu vou fazer aqui, ó. Essa task é mó legal de fazer. É tipo um joguinho. Ai, meu Deus. Quase que eu deixei passar. O Vini tá ali, a Natália tá ali atrás também. Nossa, até isso que não acaba. Aí, a Natália tá ali, a Natália tá bem estranha. Tipo assim, bem estranha. O Fernando também tá bem estranho. Ó, começou. A Natália ali, ó. Ai, a Natália. Quase que a Natália veio atrás de mim, que eu vi. Eu vi que ela quis. Deixa eu vir pra cá. Vamos lá, gente. Vai. Nossa! Tinha alguém perto? Eu não tava vi. Onde o corpo? Mas, ó, o corpo tava no reator de baixo lá. Eu vi o preto passando pra lá. Então, não sei não. Ô, você tá Fefe, vendo? Onde você tava? Eu tava correndo com o Breno, eu também vi o preto passando, mas eu não vou afirmar nada. A Marina, ela tava comigo. Ela desceu, a gente desceu a cafeteria ali. Ela tava fazendo aquela elétrica que tem ali embaixo. Aí eu fui pra um lado, ela foi pro outro, e ela morreu, e eu vi o Fefe passando por mim. Então, ó, não sei não. Hein? Muita gente falou do preto, e assim... Sei lá. E ele agora tá calado, então... É, então não, ele não tá se nem nossa, se defendendo. Gente, só eu pulei. Nem tem que você defender. A gente nunca vai saber. É pior, ai, só no final. Tem download pra fazer aqui, ó. Não posso fazer download porque o oxigênio tá acabando. Tem que ir no oxigênio. Beleza, já fizeram, não tem problema. Tá, deixa eu continuar fazendo minhas testes. Essa aqui, gente, pra quem não sabe, é uma amiga da... Ela chama Júlia, é amiga da Marina. A Miss Litrinha é amiga da Marina. Esse player é o Alan, tá? Então, eu acho que a Júlia não é. O Marrom não é porque... Né, ela tava fazendo o oxigênio, ela fez o oxigênio, eu fui fazer e ela fez antes de mim, então eu acho que ela não é. O Alan eu já não sei, já não tenho certeza porque eu não vi o Alan hora nenhuma. Eita. Eu achei o corpo na elétrica, eu passei pela Gita. De onde você veio, Gisele? Eu tava vindo do armazenamento ali, encontrei com o Marrom. Mas então, de onde você veio? Pra, de onde, antes? Da gasolina. Mas então, o corpo tava na elétrica. Você passou pela elétrica? Eu tava indo pra elétrica. Eu também tava indo pra elétrica. Eu tava vindo de um lado, pela direita, e a Gisele tava vindo pela esquerda. Não sei se ela saiu da elétrica, mas eu não tenho certeza. Fazendo desse lado ou outro lado? A Júlia não é porque eu vi ela fazendo oxigênio. Tô suspeitando do Thiago, mas não vou votar ainda, porque se a gente ficar votando gente errada, pode ser que a gente perca. Tá, ninguém foi rejeitado, galera. Vamos lá, vamos continuar aqui. Eu tô suspeitando do Thiago, entendeu? Porque o Thiago, ele é esperto. Pra quem não sabe, o Thiago é meu irmão, tá, gente? Ele tá jogando e ele é o meu irmãozinho mais novo. Ele tá muito esperto. Ih, a luz, a iluminação. A iluminação caiu, vai aparecer alguém derrotado. Quer ver? Eliminado, ó. Aqui tem alguém? Não, não. Vamos pra luz, fazer a luz. Quem faz a luz? Tem alguém aqui? Não. Tá, aí ó, Thiago é o azul, Júlia é a marrom. Deixa eu fazer o download aqui, aproveitar que a Júlia tá aqui.
Que aí eu já faço aqui o download e já consigo resolver essa task, que ela é muito grande, né? A task do download, beleza. A Júlia tá ali, a Gisele tá ali. Deixa eu ver se a Gisele vai matar alguém. O Vini e a Natália entraram. Beleza. Tem alguém aqui fora? Ó, Vini, Natália, Gisele e Júlia. Natália saiu. Natália saiu. Deixa eu ver aqui dentro quem ficou aqui. Eita, é o Vini. Ó, eu acho que é o Vini. Eu acho que é o Vini. Eu não. Elétrica com a Gisele. E aí eu fiquei escondida. Eu também fiquei escondido. E quando eu entrei, o Vini não tava lá mais. Não, mas aqui. Ele não tava mais lá. A Natália me viu fazendo pesca. Mentira. Vini, você tava fingindo. Eu tava te seguindo pra ver. Porque você tava na mesma pesca há meia hora. O Vini entrou na elétrica. A Júlia estava lá. A Gisele estava lá. Depois... eu saí, fiquei esperando lá fora, entrei, tava só o corpo da Gisele. O Vini não tava lá. A Júlia também não tava lá, mas eu não sei o que a Júlia fez, porque eu acho que a Júlia não é. Eu saí, eu tava na Lower Engine. Não sou eu não, mano. Eu fui na elétrica, três testes lá pra fazer. Vini. É o Vini. Eu fui no Vini. Eu tava fazendo. Certeza que é ele. Vini, véi, você tava na elétrica com a Gisele, você desapareceu. Onde você foi? Se eu tava na porta. Eu também tava na porta do outro lado. Era o Vini, certeza. Só vamos saber. Só se os dois tiverem sido ejetados, a gente ganhou. Eita. É, galera, tá complicado. Tipo assim, tá um jogo tenso, sabe? Ou é o Vini, ou é o Thiago. Ou é a Júlia. Mas a Júlia fez o oxigênio, vocês viram? Ela fez. Eu não sei, eu tô pensativo. Ela, a Júlia tá bem ali. Ela vai vir atrás de mim? Não, ela não veio pra mim. É o Thiago ou o Vini? Eu tenho certeza que é o Thiago ou o Vini. Deixa eu fazer aqui rapidão. 02, 812. Beleza, a Júlia vai fazer lá em cima. Não vai? Júlia? Beleza, eu acho que a Júlia fez. Vamos ver se a Júlia fez. Tá, a Júlia tá aqui, ela fez. A Júlia não é, galera. A Natália também tá aqui. Deixa eu ver, a Natália tá aqui. O Thiago tá vindo atrás de mim. O Thiago está atrás de mim. Amor, a Natália é minha namorada, gente. Amor, fica comigo. O Thiago tava vindo atrás de mim, galera. Deixa eu descer. Olha lá, de novo, galera. O Thiago. Vamos ver se o Thiago vai fazer. É o Thiago. Eu sabia que era o Thiago. Eu sabia. Nossa, eu sabia. Meu Deus, eu não tô acreditando nisso, não. Eu sabia! Eu tive essa impressão também. Eu fiquei muito nervoso, cara, quando o Vini me matou. Eu falei, nossa, eu sabia que ele ia me matar. Eu não ia fazer nada. Eu também odeio quando isso acontece, velho. Bora lá. 5, 4, 3, 2, 1. Mutando. Vamos lá. Eu queria só ser impostor, galera, uma vez. Mas o destino não me permite. Entendeu? Deixa eu fazer o scan. Eu fiz o scan, beleza. Oxigênio. Deixa eu diminuir esse som pra galera não ficar louca. Vamos lá fazer o oxigênio. Aqui primeiro. Ó, o Alan. Alan e Gisele aqui. A Gisele já fez. Beleza. Tava onde o corpo? Eu achei o corpo do lado direito da cafeteria, em cima do meteoro, eu acho. Do lado direito da cafeteria, em cima do meteoro? É, sabe onde você vai indo pra fazer a task do oxigênio? Eu tava indo, aí eu saí da cafeteria pra direita, e no meio do caminho eu encontrei o roxinho morto. Entendi. Marina gosta de matar e reportar, hein? Fique esperto. Ou, sabe por que não fui eu? A Gisele viu eu fazendo a task lá na administração do cartão, não viu, Gisele? Uhum, tava nas duas. Tava eu, a Gisele e a Marina lá embaixo, Marina, fazendo teste. É, então, dessa vez eu tô penteado, usando sem prova nenhuma. É, tá meio estranho isso, hein? Ó, eu acho que Júlia ficou calada, Fernando ficou calado, Vini calado. Eu tava lá no reator, eu fiz a teste do reator. E o azulzinho passou por mim quando eu tava indo pro reator. Passou pra baixo, então eu não acho que fui também. E ela tava lá e o Fernando tava nas câmeras. Vini Mills tá caladinho, mas tudo bem. É, o Vini tá bem estranho, né, galera? Eu vou começar... Eita, alguém fechou a porta.
Larissa também tá calada. Larissa gosta de matar caladinha, que eu conheço. Todo mundo junto aqui, ó. Eu vou passar. Na verdade, deixa eu voltar. E o Vini foi. O Vini foi e o Azul tá lá. Então agora eu vou atrás. Eita, o Vini entrou aqui, ó. O Vini entrou aqui. Deixa eu ver se ele vai sair. Ó, o Vini entrou. Deixa eu ver. Eita, o Vini tá aqui. Meu Deus. É o Vini. É o Vini. Eu tenho certeza que é o Vini. Ó o Fernando. O Vini tá vindo atrás de mim, galera. E a Júlia também tá aqui, ó. Deixa eu fazer minha task. Vini veio atrás de mim, galera. Ó o Vini aí. A Júlia ficou aqui quietinha. Deixa eu sair aqui ou fingir que vou sair. Esperar pra ver se o Vini vai sair. A Júlia saiu e o Vini foi atrás, ó. Vini foi atrás da Júlia. Vamos ver aqui, vamos acompanhar. Pra ver o que vai acontecer. É, a Júlia e o Vini ainda estão... É. Corpo na segurança, a Larissa tava do lado do corpo. O microfone mutado nem rico. O preto tava do lado do corpo. Do lado. Eu tava na cafeteria, fiz as missõezinhas da cafeteria, desci e fiz a administração, então... Eu tava na comunicação e tinha gente lá comigo. Eu tava na elétrica, não. Eu tava na cafeteria lá em cima também, fazendo missão. Eu tô desconfiado do preto já da rodada passada, que é a Larissa. Ele tava do lado do corpo. Se não for o preto, Larissa, se defenda. Qual é a sua defesa? Ixi, nem tem argumento. A gente já sabe. Eu vou no preto porque não tem defesa. Não tem defesa. É o Fernando. O silêncio é o Fernando. É, e o Fernando também, ele é bem espertinho em fazer isso, hein? É, galera. O Fernando, que é o amarelo, ele é bem esperto. Ele costuma fazer isso mesmo, sabe? Votar em outras pessoas e tudo mais. Mas não sei. Não tenho certeza. Fecharam as portas aqui, trancaram todo mundo aqui na cafeteria. Marrom ficou na cafeteria e laranja também. E o Vini vermelho. Marrom saiu, laranja tá atrás do marrom. Que isso? Achei o corpo no storage ali embaixo, no armazém ali embaixo. E eu vi... Nossa, eu não lembro quem eu vi. Eu e a galera tava na cafeteria, tava quase todo mundo. Eu vi a Marina na cafeteria. Todo mundo ficou preso na cafeteria no começo ali. É, eu tava lá na elétrica. E o Vini tava onde? Eu fui pra navegação. Quem reportou foi o Alan, né? Onde você reportou o Alan? Eu reportei embaixo, no armazém embaixo. Eu desci e reportei embaixo. Tô desconfiado do Vini. Também. Eu tô sempre desconfiado. Tava fazendo qual missão na navegação? Ô, Vini, esse chapéu seu te entrega demais. Eu fui pra cima. Não tem nada a ver, eu não vi nada. Sério mesmo. Vini, qual o task que você tava fazendo na navegação? Eu tava fazendo task. Qual o task? Fui pra cima. É o Vini. Certeza. Eu não votei, mas eu acho que é. Pronto. Não sou eu não, velho. Duas vezes seguidas. Vamos ver. Ah, era o Vini mesmo! E eu falei que eu tava desconfiando do Fernando. Era óbvio. Eu ia correr dele, mas... Pô, o Vini já tava... Até quando não for o Vini, eu desconfio do Vini. Porque o Vini, ele tá sempre... Não, e o Fernando, eu sabia que ele tinha matado. Eu ainda falei com a galera no vídeo. Falei, o Fernando, ele tem costume já de quando ele fala assim, é porque ele eliminou e reportou. Ô, Vini, eu sabia que era porque no início, velho, eu tava fazendo a task do esteroide, eu falei, eu vou correr do Vini, nem deu tempo de correr do você. Mó galera. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
fazer a tese, galera. Eu vou aproveitar que tá todo mundo aqui, né? Tá, vamos lá, vamos ver. Subir aqui na segurança. Tem o Fernando. Não vou ficar perto dele. Olha o oxigênio esgotando. Olha o oxigênio esgotando. É, já foi um corpo. É a Marina. Por quê? Ela matou. Eu achei o corpo no O2. É, eu tava nas câmeras e as câmeras mostram ali a entrada pro O2, que é o oxigênio. A Marina matou na frente das câmeras a Gisele. Pode voltar. Ah, é, nesse caso aí. Qual que é a defesa da Marina? Qual que é a defesa da Marina? Isso, eu tava lá embaixo, eu vi o Vini, eu vi o Alan, eu vi a Larissa, tudo lá naquela lugar que tinha as câmeras embaixo, do lado da Marina. Eu vi você vindo de lá. Eu fui na Marina, não teve jeito. Mas ele tava muito, sabe, preciso na exatamente no argumento dele. Eu vi duas pessoas embaixo e a Marina em cima matando a Gisele no oxigênio. Ô Nina, vota em você aí, já era. Todo mundo, ninguém me deu um voto de confiança. Pelo amor de Deus. Quase que não sobrou ali. Tomara que seja o Thiago, pra vocês pagarem língua, viu? Quase que não sobrou espaço pra votação. É, galera, a Marina não teve jeito. Eu acho que a Marina era assim, entendeu? O Thiago foi muito preciso na hora que ele falou que foi a Marina. A Júlia tá aqui do meu lado, eu não sei se ela é. Eu não tenho álibi nenhum com ela agora, então, mas eu acho que ela não é, porque ela acabou de sair. E ela poderia ter me eliminado agora. O Alan tá aqui, tranquilo. Deixa eu vir aqui. O Alan eu acho que não é, porque o Alan não entregaria o impostor assim, entendeu? E eu acho que a Marina era a impostora, né? Ah, é a Larissa. A Larissa não fez nada comigo? Então a Larissa também não é. O Thiago tá aqui. O Thiago, a Natália passou por mim. Calma, upload. Tá, eu vou ter que fazer o A2 aqui. 48149. Beleza. Fiz o A2 aqui. Ah, beleza, fizeram ali também. Eu não vou fazer esse upload agora não, galera. Sem dúvida, mas vai demorar demais. Quem fechou aqui? Eita, o que fizeram aqui? Thiago tá ali, parece que tava fazendo download. Deixa eu ver. Alguém aqui? Não. Deixa eu ver se eu dou de cara com alguém. Eita! O Alan. Eita, o Fernando aqui. Passei, mas na verdade eu não passei. Eu tô aqui só esperando o Alan fazer alguma coisa. Eu acho que não é o Alan, mas deixa eu ver aqui. Deixa eu passar pra cá, pra baixo. Tem alguém aqui? Não. Tá, fizeram. Reportaram. Corpo na elétrica, em cima da tubulação lá. Tá, o Vini... Quem matou deve ter ventado. O Brenner me viu do outro lado do mapa, então eu tô... Quem tava na MedB? Eu tava na administração. Enfermaria. Pera, Vini, onde você tava? Na administração. Como que você tava na administração se eu e o... Ah, não. Eu e o Alan, a gente tava na navegação. É, a gente tava na navegação, a gente tava lá em cima. Eu tô suspeitando do Fernando de novo, mas eu não vou votar nele, não. Eu também acho que não é sei. O Fernando, porque ele fez a luz e foi lá pra cima. Pode ser o Fernando e o Thiago, mas eu não vou votar em ninguém. Eita, ficou só eu e Natália e o Vini. Eu, Natália e Vini. Agora ficou só os dois. Eita, deixa eu ver, só os dois. Será que um eliminou o outro? Fecharam aqui. Fecharam aqui é porque mataram alguém. Se fecharam aqui é porque alguém já era. A Natália e o Vini ficaram presos. E ninguém fez nada com ninguém. Então acho que realmente não é os dois. Vamos continuar aqui. A Natália tá aqui. A Larissa já tá fazendo ali. O Alan tá aqui embaixo. O Alan não é porque o Alan já tava comigo lá na administração. Na administração não, navegação. O Fernando eu estou bem desconfiado dele, entendeu? Mas eu não vou também julgar, né? Porque eu não vi ele fazendo nada. O Fernando e o Thiago estão bem estranhos. Agora Larissa e Alan ali em cima. Vou esperar aqui e vou subir pra ver se eles eliminaram alguém. Vamos ver se eles eliminaram. Vamos ver se eles eliminaram. Deram double kill. O Fernando tá aqui. Tá, o Fernando ainda continua ali. A Larissa tá ali em cima. Natália passou aqui embaixo. O Fernando continua fazendo aquela task ali que é do download ou upload. Tá, a Natália tá ali observando o Fernando. Thiago.
Natália tá me seguindo demais, galera. Natália tá me seguindo demais. O que que tá acontecendo aqui embaixo? Só o Thiago tá aqui. Tá, eu... Nossa, fiz. Tá. Thiago fez, eu acho. Vamos subir. O verde foi pra direita. E o azul é o Thiago, tá ali. O Fernando tá aqui fazendo o upload ou download. Talvez o Fernando não seja. Não sei. A galera podia continuar fazendo as tasks. Caraca, eu preciso fazer as tasks. As tasks estão quase acabando. Pode ser que esteja faltando só as minhas. Tá, deixa eu fazer minhas tasks então, porque eu tô sendo muito egoísta. Ai. Verde não é. É o Vini. É o Vini. O Vini tá morto. Todo mundo sempre desconfia do Vini, até quando ele morre. Só que é engraçado a Natália acusar uma pessoa assim, do nada, viu? A Natália. Eu não acusei ninguém, eu nem falei nada. Então, eu tava na elétrica, o Thiago me viu fazendo. Ah, mas criação. Você pode matar dedo pra elétrica. Qual task você fez? A do fio. Aquela que liga o fio vermelho, o fio laranja. Nossa, a Larissa saiu. É, então agora estamos ou mais perto do... perdeu, mais perto de ganhar. Ah, eu vou esquipar. E não deixar de fazer as testes, mesmo quem morreu. É verdade, é verdade. Faz teste pra gente ganhar nas testes. Não atrapalha. A Natália tá fazendo, galera. Ali, ó. Vamos ver se ela vai fazer. Eu acho que a Natália fez. A Natália não fez? A Natália não fez o oxigênio. Tá, alguém faz o oxigênio, por favor. Ninguém veio fazer desse lado. Eu acho que é a Natália. O Thiago fez. Thiago e o Fernando fizeram. É a Natália. É a Natália. Galera, é o seguinte. Natália, por que você não fez o oxigênio? Eu fiz o oxigênio, sim. Natália, quem fez o oxigênio foi o Fernando. Eu também fiz. Eu apertei os númerozinhos lá. Fernando, era você que fez oxigênio? Não, foi ela. Ah, então quebrou minha toda. Todo seu. A não ser que sejam os dois. Por que, que o Brenner tá me acusando? É porque eu fiquei olhando você. Eu lembro até os primeiros números. Deixa eu explicar. Eu vi você lá no oxigênio. Aí, você saiu e a setinha continuou piscando vermelho e amarelo. Eu falei, uai. Ela ficou um tempão ali. É porque tinha o de baixo e de cima. Então, mas ela ficou no de baixo. Eu acho que é o Fernando e a Natália. Mas eu não vou votar. Ah, mentira, eu vou votar na Natália. Não, nem votei. Não, nem deu tempo de votar. Eu também não deu tempo de votar. O Thiago votou na Alan do nada. É, galera, eu tô achando bem estranho a Natália, sinceramente. Não, a Natália ficou com o verde sozinha. Deixa eu voltar lá e ver se alguém fez alguma coisa com alguém. Não. A Natália e o Alan, eles estão ali quietinhos. Toda hora eles ativam o oxigênio, galera. Sabotam o oxigênio. Deixa eu ir lá. O Alan tá me seguindo muito freneticamente. Eu não sei se ele tá indo pro oxigênio ou se ele tá me seguindo mesmo. Vamos ver. Agora é a hora da verdade. Matou um, eles ganharam. A não ser que tenha um impostor só, né? Tá. As minhas testes acabaram. Agora é quem tá faltando teste aí tem que fazer. Porque se não fizer, a gente vai perder. É só fazer as tasks, já tá acabando as tasks, tipo assim. Tá, o Fernando tá ali, o Fernando tá vindo atrás de mim freneticamente, galera. O Fernando está frenético atrás de mim. Frenético. É a Natália. Ô, Fernando. Gente, o Fernando matou na minha frente. Não é a Natália. Porque ela fez o... Não é a Natália. Não é a Natália, porque eu vi ela fazendo o O2. Eu vi ela fazendo o O2. Ela sim. Não, é você. Eu já votei você. Já votei você. Tá bom. Não. Ela matou na minha frente, cara. Acredita? Eu vi ela fazendo o O2. O plantão também consegue fazer o O2, cara. Não é o Fernando. Não é o Fernando. Ele passou por... Ainda dá tempo. É a Natália, galera. Eu falei que era a Natália. Eu falei, vota na Natália. Ué? Agora eu acho que é a Natália, porque ela pediu pra apertar o botão. Agora eu acho que ela matou na minha frente. Dava pra fazer as tasks, Natália. Por que a gente não podia fazer as tasks? Porque vocês iam botar em mim. E foi o Fernando, eu tô falando, ele matou na minha frente. Vocês não estão acreditando. Não, tá bom. Bota em mim. Eu tô falando sério. Não, perde logo. Perde. Vamos perder. Rapaz, e agora? É sério, vota nela. Eu tô falando sério. Eu fiz um tanto de teste que... Se não for ela, sou eu. Se não for ela, sou eu.
Ué, é, mas aí você não bota no café. Vamos botar aqui e o jogo vai acabar. Você pertinho pra saber que... Ah, não, cara. É... O cara que não sabe jogar o jogo vai ter que decidir o jogo. Ah, não, cara. Isso é muito errado. Então, Nathalie, eu achei muito estranho você ter pedido pra poder, pra poder apertar o botão que... ali. Por que que eu pedi? Por frente. O Fernando, para de mentir. E o Fernando também... Ai, meu Deus. O Fernando teve a chance de fazer uma... Boa! Era Marina e ela. Eu era? Falei que era a Natália. Nossa, eu decidi o jogo, eu não acredito. Eu não sei como. Eu falei. E vocês ficaram. Eu falei. Eu achei muito estranho quando você virou, Natália, e falou: aperta o botão. Eu faltava uma task pra eu acabar todas as minhas tasks. Aí eu falei, velho. Gente, era quem? Porque era a Natália. E a Natália, eu falei, ela não fez o oxigênio. O Fernando falou que eu fiz, sabe? Eu não fiz. Pois é, você não fez. Aí eu não sei por que o Fernando te defendeu. Ficou estranho demais, realmente. Ficou muito estranho. Ela tinha feito, mas na hora que ela fez, aí eu comecei a fazer. Eu falei, a Natália não fez e saiu. Eu falei, é a Natália. Só que aí quando o Fernando falou, ela fez, quebrou todos os meus argumentos. Não faz isso comigo, não. Vou ter um ataque de coração. Eu nunca joguei o jogo, eu tenho que decidir o jogo. Pode começar? Então, bora lá. Eu queria ser um impostor, velho. Mutei. Eu não sou impostor de novo. Isso é muito chato, tá? Vamos lá. Vamos lá, deixa eu vir aqui. Aqui não tem task nenhuma. Tá. Vamos descer. Aqui tem task? Não. Ué, cadê minhas tasks? Não tem task em lugar nenhum. Eita, a Larissa tá aqui, mas a Larissa não é. Não, essa aqui é a Júlia. E a Júlia não é, porque a Júlia ela tá fazendo as tasks e eu confio nela. Por que que ela estaria aqui fazendo as tasks sozinha? Não, a Júlia não é. Quer ver? Eu vou até olhar. Eita, o Thiago e a Marina estão aqui. Ó, entrou os dois azuis e o laranja. E a iluminação caiu. Os dois azuis e o laranja. Os dois azuis e o laranja. Eita, o azul claro e o laranja ficaram lá. Agora, eita, a Marina saiu. Olha lá, ficou só o azul e a Júlia. Azul claro e a Júlia. Mas... Aqui, ó. O corpo tava no corredor perto do oxigênio, só que lá na navegação tinha outro. Acho que era o laranja, tava lá na navegação também. Eu tava na elétrica, eu fui na elétrica. Eu tava na elétrica também. Quando eu tava na elétrica, eu tinha... Tinha um monte de gente com a gente, então... Eu saí da elétrica e tava no reator. Na elétrica, eu vi o Thiago, eu vi a Júlia, eu vi o Fernando com a gente... Acho que é o Vini. Por que que você acha que é o Vini, Brenner? Porque ele é o único que eu não vi na elétrica e ele reportou o corpo. Ele pode muito bem ter dado cara. Ah, é verdade. É verdade. Não, eu esqueci de votar. Ó, eu não votei, mas vamos ficar de olho no Vini. Galera, o Vini tá vindo atrás de mim. Isso é bem preocupante. Tipo assim, se ele me matar, vai ficar na cara que é ele. Se ele me matar, ele vai dar na cara que é ele. Ele não deve me matar. O Vini não vai fazer nada comigo. Se ele matar, ele vai dar na cara de que é ele. É, ele não fez nada. Tá, tem alguém nas câmeras. A gente matou nas câmeras e tava querendo sair pelo duro. Tia? Eu tava... Não sou eu. Ah, é minha tia. Como assim, Brenner? É a segunda vez que o Thiago fala que ele tava olhando os negócios nas câmeras. Na câmera. Eu tava do outro lado, então eu só não sei, mas eu tava do outro lado. O azulzinho tava no reator comigo. Quem tava nas câmeras? Deu tempo que ele chegou. A Dita tinha passado, Fernando. É, tô desconfiada do Thiago. Quem tava nas câmeras? Eu também tô. A minha tia Gita e o Fernando. Não, mas quem tava nas câmeras? Eles dois. Eu tava no reator com o Marrom. O Marrom tava fazendo uma quest no reator. Eu saí do reator, fui pras câmeras e o corpo tava lá. Ah, então a minha tia. O corpo tava onde? Nas câmeras. Então é o Thiago. Thiago matou o corpo. Pode ser o Thiago mesmo. Isso é meio estranho, mas ok. Não sei, galera. Não sei. O Thiago realmente, ele é esperto a ponto de poder fazer isso mesmo. Tipo assim, de eliminar e reportar, sabe? O Alan tá aqui. O Alan nunca é, né, o impostor. Eu também nunca sou, então eu não posso nem desconfiar dele por isso. Vamos lá. Deixa eu fazer esses cabos aqui. Fiz os cabos,
Vamos fazer as tasks, né, galera? Porque aí pelo menos a gente pode, sei lá, tentar ganhar por task, fazer os escudos aqui, ó. Beleza. Uau. É o Alan! Caraca, eu não tô acreditando! É o Alan! Meu Deus! Vamos ver ele matando alguém. Vamos ver ele eliminando outra pessoa. Não, eu não tô acreditando. Eu tô sem acreditar, galera. Eu não consigo acreditar. Ele fingindo que tá fazendo teste, olha isso. Caraca. Vamos ver como é que ele vai jogar agora. Esse é um impostor, galera. Esse verde aí, o Alan, é impostor. Vamos ver quem que ele vai eliminar. Ele porque ele encontrou ninguém ainda. Porque quando ele encontrar, ele vai eliminar alguém. Olha lá, ele tá olhando nas câmeras também. Saiu. Saiu aqui. O Thiago aí, ó. Ele vai eliminar o Thiago. Vai eliminar o Thiago, vai eliminar o Thiago, vai eliminar o Thiago. Olha lá, ó, quer ver? Ele vai estar indo atrás do Thiago. Ele deu uma despistada, ficou ali fazendo uma task fake. Desceu de novo. O Thiago vai falar. Eu desconfio do player. É o player mesmo. O player é o. Eu acho, porque não é o Vini. Ele teve várias oportunidades de me matar. Eu desconfio de você. Não matou. Você é a segunda vez que eu tinha visto o player e o Brenner. O Thiago teve oportunidade. O Thiago teve oportunidade de me matar. Ele não matou. Não, mas ele pode estar fingindo. Ele pode estar fingindo. Porque o Thiago e o Vini tiveram oportunidade de me matar e não mataram. Ele foi acusado da última vez. Se fosse eu, te teria mais um impostor, porque a Gisele morreu. Por isso que a gente não morreu ainda. Por isso que a gente não perdeu ainda. Se fosse eu e o meu parceiro já teria ganhado, porque tem 4 players. 2 seriam impostor. Eu fui no player. Aê! Era o Alan, era o player. Dei muito mole, era eu. Eu podia ter matado ele ali, só que eu fiquei com medo de estar vindo alguém e alguém ver. Sacou? Aí eu, velho, nossa. Galera, vamos mais uma? Bora. Então. Bora. Então bora. Eu não fui impostor nenhuma, velho. Será que eu nunca vou ser impostor nessa vida? Tipo, você tava achando que era o Zebra, né? Porque disse que não tem pão. Todo mundo acha que é eu. Beleza, galera, vamos lá, vamos jogar, vamos fazer as tasks. Vamos fazer nossas tasks. Tá, eu fiz aqui pra galera confiar mais em mim, entendeu? Vamos continuar aqui, vamos descer. Vamos fingir que estamos fazendo escudos aqui. Ó, pra galera que passar ver. Tal, beleza, tô fazendo escudos. Pronto. Ah, Marina! Laranja, deixa eu te perguntar, por que você não reportou o corpo da Rosa? Onde o corpo tava? Não fui eu fiz a teste lá do chão, lá na enfermaria. Pode acreditar. Gente, onde é que tava o corpo? Quem tava com você? A Marina tava não com é. Marina. A Marina matou. Eu vi a Marina em cima do corpo da Gisele. Isso. É o Brenner, gente. O Brenner. Ô, Marina! É o Brenner, confia. Oh, mentira! Eu vi a Marina matando, vocês. Nossa, eu perdi! Meu Deus, não tô acreditando. É, galera. Eles me tiraram. Exatamente, eles votaram em mim. Eles tiveram a audácia de votar em mim. É, pois é. É porque eu achei que ela tinha visto, velho, matando. E ela não viu, porque ela não falou nada. Se eu tivesse só deixado... Tá. Saiu ali a Marina e tudo mais. Fechei a porta. Beleza, Fernando. Agora pode ficar à vontade. Eu vou acompanhar o Fernando pra tentar ajudar ele, galera. Cadê o Fernando? Eita, cadê o Fernando? Tá, o Thiago tá aqui, tá todo mundo aqui, tá. Eu tenho toda. Eu tenho. Pô, velho, eu tenho toda certeza que é a Natália. Eu tenho toda certeza que é a Natália. Porque a Natália, ela defendeu o Brenner, ela falou não era o Brenner quando o nego mutou. E quando tudo escureceu, a Natália, ela ficou parada um tempinho e eu tava do lado da Natália. Eu tenho certeza que é a Natália. Se não for ela, eu. Se não for ela, eu. Se não for ela, eu. É o Alan, da Natália. Porque eu não fui eu, pode ir em mim. Ô, então. Ô, Vini, você tava do meu lado. É o casal perigo, era o casal perigo. Não, imagina, gente, se não for eu, for ele.
Se não sou, for eu, é ele, sério. Se não for eu. Que ódio! Eu não sei se sou eu, não. Mas se não for ele. Se não for eu, é. Ó, agora eu tô desconfiada do Alan, hein? Alan com o Zanato. Também. Eu acho que eu tô desconfiado da Marina. Galera, eu fiz uma sabotagem pro Fefe matar. Tava eu, o Vini e o Alan esperando pra entrar na elétrica. Então só ou é o Thiago ou é o Fernando. É o Fernando, então. É o Fernando. Eu vi os dois lá dentro, eu vi quando ele fechou a porta, e aí eu falei, velho, vou esperar aqui, porque quem sair daí é o meu só, ele saiu pelo vento, eu tenho certeza que é ele também. Então, foi Fefe. Aí não deu, aí foi de sacanagem, que aí a gente perde, né, no caso, eu e o impostor perdemos. Quem que era? Eu achei muito que era a Natália, Nossa, era a Marina? Oh, mas eu fiquei tão triste quando você me acusou. Eu achei muito que era você, desculpa. Eu achei eu muito. Me mata primeiro, não, pelo amor de Deus. Desculpa, eu achei eu muito que era você. Tadinha, é porque ela defendeu o Brenner, aí ela ficou parada quando. Não, desculpa, Natália, desculpa. Eu não sei. Ah, não. Eu vou ficar no cantinho aqui, eu vou ficar no meu cantinho. O melhor é a Natália, se não for eu, é ele. Vamos mais uma pra ver o que vai dar. Eu saí. E aí, a Natália saiu. Natália saiu. Natália left the game. Ela saiu do jeito. Ô, Vini, por que seu nome tá vermelho? Opa! Não é pra ficar multado? É mesmo, galera, vamos multar. Ô, a Gisele matou na minha frente. Foi a Gisele mesmo. Vini, que eu vi ela. Então é Vini e Marina. Marina tá defendendo o Vini, é ele e Marina. Ó, eu acho que. Ele matou e entrou no grupo. Que eu vi. É o Vini. Vini e Marina. Pode copiar. Vini e Marina. Galera, eu acho que foi o Vini. Eu acho que é a Gisele. Ela tá rindo. É, galera. Não sei. A Rosa, ela me convenceu, porém depois eu senti uma risadinha no final. Que assim, eu acho que entregou ela, sabe? Ai meu Deus, o Thiago. Não. Eu fiz. O Thiago ficou lá, tentando fazer também, provavelmente. Então o Thiago eu acho que não é, entendeu? Vamos ver aqui. Ei! Olha, eu acho que é Marina e Vini. Eu morri. Não era minha mãe. Eu não acho que é Marina. Eu teve a oportunidade de me matar e não matou. Acho que pode ser o Vini, sim. Ô, Vini, você fez oxigênio aonde? Ali, quando desce, sai da cafeteria, desce ali. Frente à navegação. É o Vini. Eu também acho. Ah, não sei. Agora eu tô confuso. Ah, galera, eu não sei quem é, sinceramente. Eu tô bem, assim, sem saber, sabe? Não faço a menor ideia de quem seja. Ai meu Deus, tem uma pessoa aqui comigo. É a Larissa, tá, mas a Larissa não fez nada. A Júlia também tá aqui, mas a Júlia também não fez nada. Deixa eu ver aqui se alguém fez alguma coisa. Não, tá, vamos lá, correndo pro oxigênio. Eita, corpo. É o amarelo, ele matou. Nem veio que eu vi, quem é que tá me julgando? Thiago, eu vi você matando na minha frente, Thiago, por favor, né? É o seguinte, eu tava na elétrica e o Fernando e a Larissa passou pra ir pro oxigênio. A Larissa matou ele na minha frente. Não, você matou na minha frente. Eu vou falar uma coisa, ô Júlia. Seguinte, a gente pode votar na Larissa. Se não for ela, o jogo vai continuar. Aí é o Thiago. Não, mas é porque eu não acho que é a Larissa. Eu votaria no Thiago. Júlia, você tava perto de mim o tempo todo. Então vamos no Thiago primeiro. Então vamos no Thiago. Se não for o Thiago, é a Larissa. Eu acho que é o Brenner também, porque sei não. Ah, Larissa. Será que é o Thiago? É o Brenner. Ele ficou... É o Brenner.
Ganhamos! Aê! Vini é a pessoa mais suja que existe, velho. Vini é a pessoa mais suja que existe. Era o Vini? Nunca acreditem no Vini. Nunca acreditem nele. Nunca acreditem nele. Nunca. Eu sabia que era o Vini. Eu sabia. Não acredito nele. Ele é muito sujo. Eu falei. Não, cara, ele é que nem o Neymar jogando no Paris Saint-Germain nesse jogo. Ele é muito bom. Não acreditem nele. Nunca. Não acreditem nas mentiras. Meu Deus. Então, galera, é o seguinte. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu amei jogar com a galera. Vocês viram que teve muitas horas que eu fiquei calado, né? Jogando calado. Mas é porque às vezes eu tenho que ficar pensando e tudo mais. Mas é legal do mesmo jeito. Vocês sabem disso. Se vocês quiserem que eu traga outro Among Us com a galera que joga aqui comigo, deixa bastante like aí embaixo. Se vocês deixarem muito like, eu trago muito Among Us aqui no canal. E se inscreva no canal se você não for inscrito. Porque se você não for inscrito, pode ser que você perca todos os outros vídeos que eu postar. Então se inscreve no canal porque tem vídeo todo dia, fechou? Então é isso, galera. Muito obrigado, um beijo e tchau!